querem ideias novas, a gente dá-lhes. Durante o fim de semana vão andar assim, né? E amanhã vem aqui novamente fazer o visual. Cortes de cabelo radicais e pinturas completamente loucas. É mais à base da pintura. Temos também as trapas, postiços e outras, mas pedem mais para pintar e para cortar. Fazer uma autoestrada, que eu sou fanático por as autoestradas. Por isso ainda não vi nenhuma. É por isso mesmo que eu quero uma autoestrada. Sim, é uma vez por ano também, está bom. Não tem mal nenhum. O Faro 98, que é marcado na cabeça, nós cortamos, deixamos o cabelo e fica marcado Faro 98. É o que mais utilizamos. Ai, milhares. Isto não tem conta. Isto é só aviar. Isto a gente não está contando. Isto é um monte de gente ao balcão. Mas isto são milhares. A hora que isto sai mais, quer dizer, já saiu entre as 9 e as 10 e agora deve ser entre as 2 e as 4 da manhã, que é quando apertar a fome ao pessoal. Come é mais que tem umas burras. Não, os burrinhos, daqueles burrinhos. Come é palhinha. Assim é, chimicinhos aqui todos em volta. Assim. Não dão com as manitas da cervejada e do papo sequinho. Com preguinho, oh, é uma maravilha! Até fazem hoje com pernas de novos! É a fome da viagem. Só que falta qualquer coisa para acompanhar. Falta-se para a Sagres, a rica Sagres cá do Algarve. É para o meu namorado. E sabes que o picante, não é? Viemos de Porto, pela Nova de Gaia. Viemos exausta a viagem, foi uma viagem. Viés exausto, viés atrás, viés exausto. Imagina quem é que vem a conduzir. É muito cansado.